casinha. Ela é boa pra guardar a casa, pelo menos, já tô vendo, né? Já chega a gente e ela fica brava. Boa tarde, gente, boa tarde. Eu vi vocês fazendo artesanato na beira da estrada, meu olho já veio pra cá. Eu não posso ver um bambu destalado que já dá vontade de conversar com o povo. Vocês são uma família, isso? Isso, a gente é uma família. O seu nome qual que é? Marcos. Marcos. A, e ela é sua mãe? E a senhora, como que chama? Marlene. Dona Marlene. É. Vocês fazem isso, quem que quer falar? Os dois? O Marcos. O Marcos, deixa eu... O Marcos é o mais falante. É. O Marcos, quantos anos você tem? Eu tenho 35. 35. E vocês fazem esse artesanato desde quando? Ah, desde os 10 anos eu. Agora desde os 10 anos? É. Com meu pai, meu avô, aí geração em geração. Vem passando. Uhum. Agora, sempre foi a família inteira fazendo? Isso. É? É. Mas essa é a atividade principal do vocês? Isso. O nosso recurso aqui, né, cara? Se não fosse esse recurso, a gente tinha renda. Aham. Uhum. É. Vamos explicar pro povo onde que a gente tá. Como é que chama o bairro aqui, a cidade? Aqui, cidade Baipendi, município Baipendi, bairro São Pedro. Bairro São Pedro. Isso. Tá. É. E assim, esse artesanato que vocês fazem, é vocês que vendem, vocês levam para algum lugar? Como é que escoa essa produção aqui? Porque é bastante, né? Tem um comprador, né? Eles vêm aqui buscar? É, a gente faz o balai, esses balai que a gente faz aqui. Ah, aqueles que estão ali, né? É. Aquilo lá é para lustre? O que que é? Aquilo lá é jarra, é para pôr flor, arranjo de flor, para igreja, para casamento. Bota um vaso ali dentro. Isso, tá. Coloca flores, né? Aham. Uhum. Aí quem que pega é um comprador. Ele pega nosso, cru, ele assa, inverniza e leva pra fora, pra São Paulo, Rio. Ah, ele processa então. Isso. Mas desde os 10 anos você vê acontecer isso? Uhum. Mas e o seu pai, a dona Marlene, como é que é, dona Marlene? Antigamente vocês mexiam com isso também, não? Sim. Mexia também? Mexia. Mas nunca plantaram, nunca tiraram leite, nada? Não. Não? Sempre foi isso aqui. Mas o pai é seu e a mãe também fazia isso? Não. Não. Aí já não. Seu pai vai na roça, né? Seu pai vai na roça. E quem que começou a fazer esse artesanato aqui? Como é que... Quem? Aí estava. Vamos lá perguntar. Seu esposo? Boa tarde. Como é que é o nome do senhor? Pega a cadeira ali, Marlene. Ah, não precisa não. Eu fico de pé. Obrigado. Como é que é? Valdinei. Seu Valdinei. Então, eu tô surpreso, né, que o seu filho falou que desde os 10 anos ele faz, e a sua esposa falou também que sempre mexeu com isso, né? É. Então, fala pra mim, o que o seu pai fazia, sua mãe fazia, como é que começou isso? Não, o pai antigamente começou... Quem começou a fazer esse balaio aqui foi o Zé Servino. Zé Servino? É, Zé Servino, começou a fazer artesanato. Aham. E depois meu pai... Ele gostou da ideia. Prendeu com ele. Aí depois ele não prosseguiu mais isso aí. Então, mas esse artesanato, né, ele, jacá, a turma fazia jacá, balaio, né, fazia esteira para carro de boi, né, e agora vocês estão fazendo mais para os povos da cidade. É, para a cidade, que faz para arranjo, é. Para isso aí, né, pai. Aham, uhum. Mas tem outros modelos, não tem? Tem. Esse, agora vocês estão fazendo esse aí? Esse aqui. É esse aí. Até tem meu irmão, leva meu irmão lá, meu irmão assa, verniza e leva pra fora. Ah, é o seu irmão que escoa, que veio de produção, tá certo. Eu faço pra ele. Aham. Eu faço pra ele e aí ele faz. E ele paga vocês por peça? Por peça. Por peça. Por peça. Ele faz as encomendas e aí ele fala, ó, tá faz tanto. Tá precisando disso, precisando daquilo. Aí não faz. Aham. Eu trabalho com sintético também. Trabalha com o quê? Sintético. Ah, com sintético? É, trabalho com sintético também. Ah. Vamos mostrar, apesar que eu gosto é desse aqui, né? É. Qual que sai mais, seu Padinei? Ah, é mais ou menos igual, né? Mais ou menos igual. É. Não, mas não precisa... Oh, obrigado, não precisa, dona Marlene. Porque eu fico andando, eu vou andando. Agradeço muito, viu? É, acho que é o sintético. O sintético aí, como é que vocês fazem? Vocês compram isso aí? É, não é seu irmão, o sintético. Seu irmão que traz, não? Não, né? Compra o sintético e faz. Tá certo. É. Então, se o povo vier aqui comprar, vocês vendem também? É. Uma pessoa eu quero comprar, vocês vendem também? Vendo. Ah, legal. É. Porque uma vez eu conheci uma pessoa que ela falou, ah, não posso vender, porque senão a pessoa que revende pra mim, ela vai ficar chateada, não sei o quê. Vendo. Ah, então tá bom, então na hora de... Eu já podia até pegar alguma coisa aí, se tiver, né? Vai terminar. Vai terminar. Quer legal. Que eu termine o Miguel? Quero. Vamos. E o meio terminante, as peças que ele faz, ninguém faz, só ele. Ah, é peça especial? É, peça especial.
Não, mas eu não tenho negócio de sentar, eu tenho que ficar filmando aqui. Ah, você vai terminar, né? Uhum. Dá o acabamento. Né? Dá o acabamento aqui. Quer ver o presídio? Aí põe o presídio do balaio, velho. Aí vai tirar o meu ganho aqui, você não faz não? Ah, não fale isso, não fale isso. Tem espaço pra todo mundo. Eu vou fazer agora as perguntas. Vocês sempre fizeram... Isso aí é bambu comum, não é? Bambu comum. Vocês chamam de bambu ou taquara isso? A gente chama... Bambu. É bambu mesmo. Não quer que eu me diga. E vocês já fizeram com taquara sua, com taquara poca, não? Já fiz também. E aí? Ah, mas eu trabalho mais com bambu mesmo. É, uma explicação que trabalha mais com bambu, por quê? Porque o bambu é mais duro, machuca mais a mão, não machuca? Porque um bambu tem... É, tem que ter habilidade, se não tiver habilidade, corta a mão, né? Deixa eu perguntar uma coisa pro Marcos aqui. E quem que vai no mato cortar o bambu, Marcos? Eu achei que era, por isso que eu vim aqui. Meu pai também. O pai também vai. Então, Marcos, você escolhe só bambu maduro, não? Como que é? Colhe o maduro e o mais... macio também, que ele é melhor para instalar. Porque senão para instalar você sofre, né? É, isso. Vocês pegam cedo aqui, não? Pega. Tô vendo, quando eu passei a primeira vez aqui, tava todo mundo aqui, hoje também tá todo mundo. Esse aqui, não, é pra você ter uma renda boa, você tem que trabalhar, dar um pouco mais de sino, né, pra você tirar uma verba boa. Tá. Trabalha um pouquinho mais. Isso não tem horário fixo, sabe? É, mas isso é bom, né? Que vocês não têm patrão e não tem horário fixo. É. Você já trabalhou pros outros? Uhum. Trabalhou pros outros já, você, Max? Uhum. Sofreu na mão dos outros? Sofri muito. É, né? Eu pelo menos, eu gosto de trabalhar pra mim. O horário que eu quiser, eu trabalho, o que não quiser, eu descanso. É que eu gosto muito de pescar. Ah, é? Eu amo pescar. Esse rio que tem aí do lado da da peixe, não? Da peixe. Eu acho que o pai tá cortando fio lá, eu vou lá ver. Vai. Depois você edita ele? Edito, depois eu edito. É, depois ele... Eu achei interessante que vocês escutam televisão sem barulho, né? É, não, é... E pra mim é uma benção isso. Foi no mudo ali. Como é que você chama isso aí que você tá fazendo? Esse aqui é taquara. Eu sei, mas isso aí é... A fita. É a fita, tu tá fazendo a fita. É. A fita é pra amarrar, pra dar acabamento. Eu vou fazer o acabamento, peraí. Tem uma pecinha de madeira ali embaixo? Tem, né? Ou não? Tem uma pecinha de madeira, né? Não. Tá dando minhas quadrinhas, mas não tá tendo não. Não, mas no fundo, André. Não, no fundo aqui? Ah, não é, né? É tudo bambu. É outro balaio. É bambu, né? É tudo bambu. Aham. Ah, e aqueles pequenininhos que tem ali no fundo. Aí, aquele ali, ó. É aquele zoom ali. É. Isso aí, esse aqui que fica lá no fundo. É, tem que fazer pico. Na verdade é dois balaios, você faz esse e levanta o outro balaio no... E você levanta nesse aí, né? É. Tá. É fácil, não, na vida nossa é dura, meu companheiro. É dura? É. Mas agora, fala uma coisa pra mim, o senhor prefere fazer isso aqui ou ficar na enxada de Barra do Sol ali? Eu já trabalhei muito. Você trabalhou na enxada? Tirei leite. Não tinha. Ah, mas então o senhor trabalhou um pouquinho com essas coisas, né? Trabalhei, nossa, sei tirar leite, sei plantar, sei fazer tudo na roça. Então, mas agora, por que que o senhor escolheu esse? Porque esse aqui ou dá mais ou é mais fácil, né? Ah, esse aqui é bem mais fácil, né? É bem mais fácil, né? É. Quando tá chovendo, dá pra trabalhar em casa. Dá pra trabalhar em casa. É. Olha que rapidez, eu tô bobo com a rapidez também, vocês fazem isso todo dia, né? Uhum. Olha que coisa linda, gente. Isso aí pra mim enche os olhos, viu? Verdade? É. Porque assim, eu acho muito bonito quando a pessoa consegue pegar da natureza as coisas, né? É. Então a natureza dá pra nós, né? Com certeza, dá pra nós sobreviver, né? É. Tudo nós temos aqui na da natureza. E aí assim, eu... Tem uma peça também, ó. Ah, o que é isso aí? Meu filho faz. Ah, isso aí é outra coisa? É madeira. Madeira. Ah, isso é caixinha. Pra que o povo usa isso aí, dona Maria? Ah, pra pôr as garrafas deitadas. É. Ah, entendi. Legal. Ele faz uma boca, né? A boca abre, né? É. Ela
terminada é linda. Eu já tô vendo ela terminada aqui. Vocês têm Instagram, Marcos? Eu tenho. E é das peças disso aqui? Fala, mostra tudo? Não, não mostra não. Ah, então... Eu nem tenho isso. Eu já vou conversar aí com você, Marcos. Quero saber umas coisas mais. Não, pode pegar. Não, mas eu tô falando que é que eu fico querendo perguntar, mas tá longe pra você responder. Depois ah, fica lá. Você quer ver eu terminar aqui, não, né? Deixa eu terminar aqui. Ninguém tá com pressa aqui, né? Eu não. Só não chover que meu carro sobe, né? Você tá onde ali? Eu tô lá no Vitor e na Débora. Lá em cima, como lá? É que você chama ele? É Rizomar? O que, que é? O nome que vocês dão pra eles? Não, eles são gente boa aqui. Não, eles falaram bem de vocês também. Eu já cortei bambu lá, eu cortei bambu. Ah, já cortou lá? Cortei. E vocês sabem o que, que eles estão fazendo lá, não? O trabalho? Eu não sei. O trabalho deles? Você sabe, Marcos? Também não sabe. Vocês nunca perguntaram? Eu não perguntei. É? Eu acho que eu sou muito perguntador. Não, mas é bom, ué. Você sabe que tem mesmo? Eles querem morar lá, eles estão fazendo, várias famílias vão morar lá. Tem bastante casinha lá, né? Vai ter, né? Já tem algumas, vai ter mais, né? Seu Valdinei, como é que o senhor faz pra abrir isso aí? O que é? É, porque ela tem um... Como é que o senhor faz pra abrir e fechar, né? Porque... Pois é, não, é o domínio que não... É o domínio? É o domínio, né? Esse é o pulo do gato que ele não quer contar, né? Não, é o domínio. Se não tem as mães, não entra, não. É. Eu acho muito bonito isso, gente. E se eu tivesse tempo, eu queria fazer isso aí. Olha, só tá descascando ele. Ah, agora se eu vou... Olha, ele já encaixa, né? É, não. O senhor faz muito rápido, gente. Quase que o olho não acompanha. É. É. É isso aí? Não. Ainda tem mais? Vai terminar. Ah, tem mais coisa ainda. Ah, agora que tem pulo do gato. Eu vou ter que desligar a câmera então ou não? Eu vejo que dá pra botar uma lâmpada aqui dentro. Fica bonito já. Vocês nunca viram? Ninguém... Dá também, né? Assim dá, mas aqui dá um acabamento. Ah, e aí fecha, não dá, né? O seu irmão pinta também ou ele só pinta? Ele pinta isso? É, pinta. Verniza, né? Verniza. Vem natural, tem. Se alguém prefere natural, sabe é, só? Eu prefiro natural, é. Eu gosto natural. Nossa. Gente, eu acho que vocês conseguem fazer isso de olho fechado, não conseguem, não? Capaz de dar, né? Faz tempo, né? É. Quando o senhor trabalhava, o senhor falou que tirou leite, já pegou na enxada, era a terra do pai ou era de outro? Era do pai, é nosso mesmo. Era de vocês? É. E aí, conseguia vender alguma coisa ou era tudo pro gasto? Não, não vendia, só não vendia leite. Vendia leite? É. Mas a cooperativa vinha buscar aqui, a não, usina? Não, aqui tinha uma fábrica que pegava aqui, e tem até hoje. Ah. O rapaz pega até hoje, tem muita gente que tira leite. Aí a fábrica pega? Pega. Aqui vai um... O senhor acha que antes era as coisas eram melhor ou hoje tá melhor? Eu falo a verdade pra você, a coisa é melhor hoje, né? Tá melhor hoje? Ah, né? Tá melhor. Tá mais fácil pra trabalho? Ah, tá, hein? Você vê todo mundo tem moto, tem carro. É, não comida é? Não falta. Comida não falta, graças a Deus. Mas o senhor nasceu aqui no bairro mesmo, não? Eu nasci em Caxambu. Ah, mas na cidade de Caxambu? É. Ou na zona rural? Nasci em Caxambu, eu vim pra cá. O senhor nasceu de parteira, de certo? É, eu não sei eu. Você não perguntou pra mãe? Eu não perguntei. Tá certo. Mas então, Caxambu devia ser pequenininho, né? Porque... Conhece lá? Conheço. Então, mas Caxambu acho que nem era cidade ainda. Era ligado com Baipendi, não era? Não era. Ou já era cidade no seu é tempo? Cidade mesmo. Já era, já, né? Vai usar todas essas ali? Não, não é? Usa. Usa tudo? É. Ah... Então é um enfeite santo que vai fazer. Vai fazer um enfeite grande ali, então. Acho que eu não vou fazer mesmo. Vou parar. Ficou com medo de mostrar agora? Você podia sentar aí. Não, tá bom em pé aí? Não se incomode comigo, eu posso ficar horas de pé. Você é de onde?
Eu sou de... Na verdade, eu nasci em São José dos Campos, mas eu moro em São Francisco Xavier. Conhece? Já ouviu falar? Conheço. Conhece lá? Morei 7 anos em São José. São José? É. Você fazia o que lá, Marcos? Eu era vendedor do Oscar. Ah, então já comprei sapato seu lá, ó, meus croques lá. Eu já comprei muitos. Você trabalhou no shopping ou na Rua 7? Na Rua 7. Na Rua 7. Perto do Mercadão. Perto do Mercadão, é. Vamos ver o que, que o pai vai fazer aqui agora. Nossa Senhora, é muita coisa. Já, pra mim já tava bonito do jeito que tava, você acredita? Hein? Já tava bonito, já. Tá bonito? Já tava, é. Aí. Nossa! Ah! Você já viu aquele chapéu que eles fazem com folha de palmeira? Já. Faz um desenho parecido com esse, né? É. Nossa, muito chique, hein? Então, rapaz, esse aqui devia ser caro, né? Ué, devia, o preço quem dá é vocês. Aliás, isso é uma coisa que eu quero perguntar pra vocês. Vocês querem dar algum contato para as pessoas falar com vocês? Né? Ele quer dar o contato para vender essas peças mesmo. É? Mas vai dar o quê? Telefone de alguém, não? Telefone dele. É, o então... Zap dele. O zap? O senhor tem de cabeça? Tenho. 035? É, quer, né? Que mais? É, 91. 91? É. 89. 89? 47. 47? 69. 69. É o zap? É o zap. Zap é telefone, né? Se ligar bastante aqui, não dá um jeito de vender. Não, ah, tem sinal aqui da... Tem internet. Só a internet. Só a internet. Ah, é. Então tem que ligar pelo zap. É, pelo zap é melhor. É. Porque o telefone não funciona, não. Não funciona quando tem alguma cidade, né? Mas era bom que a pessoa viesse buscar aqui, né? Não, se a gente depende da pessoa com quantidade, ela leva uma foto. Ah, manda entregar? Manda entregar. Ah, né? Legal. É fácil, né? É tudo. Ó, eu tô desconfiado que o povo vai pedir, viu? É. Agora, você se veja no preço ali, não dá de bobo, não. Ah, não, não pode ser barato, não, não, né? Não pode ser barato, porque se for barato, o povo monta em cima. Esse aqui é mais pequeno, é menor, sabe? Ah, tem maior. Tem maior, tem a... Tem três tamanhos, né? Ah, essa é a menor? Essa é 40. É. Essa custa 40? Não, é 40 centímetros essa aqui, a altura dela. E a outra é 60 é. E 80 centímetros. Tá, mas não vou falar o preço no ar aqui, porque senão... Depois o senhor calcula bem quanto o senhor vende, porque vocês têm que ganhar. Eu acho que o artesão, ele perde muito na quantidade, né? É. Se vender assim, picado para particular, ganha mais, né? Isso que serve para arranjo de casamento, bem feito, né? De grilo. Ah, a pessoa bota isso no canto da casa já é bonito, não, né? Tenho, no canto da minha casa eu tenho dessa. É, só botar isso aí no canto da casa. Bota uns rabos de burro aqui, umas coisas, né? Umas flores secas, né? Agora que eu entendi, por que que gasta tanto? Não, você vê, essa aqui é mais pequena, ainda menor. Tem alguns que gastam muito, bastante. Gasta muito mais, né? É, grandona. Quando o senhor começou a aprender isso aí, o senhor achou que o senhor ia conseguir fazer? Ou teve uns momentos que você falou, ah, não vai dar? Tem hora que a gente acha que não dá, né? A mão cortou tudo? É, a gente corta a mão. É. Quem mais da família que faz? Aqui tem... Nasceu, já tá... Já tá fazendo. Já tá fazendo. O senhor estudou? Foi na escola? Estudei. Até o quarto ano? Até o quarto ano. Até o quarto ano, né? É. E o senhor achou que fez falta não estudar mais, não? Pai, né? Pai? Eu acho que tinha. O que, que o senhor faria com o estudo seu, o senhor acha? Ah, eu concedi. É bom, né? O estudo é bom demais. Eu tenho... Ah, eu não sei, mas pra fazer isso aí não precisa ter grande... Não, não, não. É. Se pra fazer um... Fazer um, como é que fala? Um curso. Aí. O Senar já veio aqui dar curso? Que é Senar? Não sei. Ah, você não sabe, tá. Eles dão curso, por exemplo, de turismo rural, de plantio de cogumelo, horta orgânica. Ah, tá. É, aqui já sim. Já veio, né? Eu sei que veio, é. Mas o senhor tá feliz na sua profissão, então, pelo jeito. Eu gosto de trabalhar aqui, né? Quantos anos o senhor tem? Eu tenho 60 anos. 60. A dona Marlene tem quantos anos? 54. 54. Vocês já moraram na cidade, não? Seu Claudinei. Eu morei pouco, acho que morei sim. Em Caxambu, não?
Deixa um burro. Vai pedir um ali, vai pedir um pouquinho. É isso? Olha aí, mano. Olha, é muito chique, hein? Opa, cuidado. Opa. Não tem brinco aí, não. Fica aí, né? Se cair, ele não quebra, né? Isso que é legal. Esse não quebra. Tá pronto, né? Não dá, não tá falando não. Ah, falta mais. Você vai fazer o quê? A alça? Será? Não. Nossa. Esse bambuzal vocês plantaram aí pra ter bambu perto de casa ou não? Planta bambu e já pega na porta da casa. Já pega na porta da casa, né? É. Eu tô tentando adivinhar o que que vai sair, mas não consigo não. Gostou, né? Eu gostei. Ou não? Claro que eu gostei, senão eu nem parava aqui. Eu já vi que era bom. É a primeira vez que você tá vindo pra cá? Pra esse canto aqui é a primeira vez que eu venho, Marcos. É sul de Minas? Como não, é? Sul de Minas eu venho direto, né? Ah, é? É. Eu já vim lá em Soledade de Minas. Ah, tá. São Lourenço. Eu filmei uma senhora que faz artesanato de palha de milho. É. Ela mexia com minha vendida mesmo, com palha de milho. Vocês mexiam com palha de milho? Por que parou? Ah, é o pai que mexia, né? O pai faleceu. Né? E comprava e vendia. Ah, esse aí que é a parte de cima? É. Ah, é. Aqui tá pronto. Agora tem, se quiser assar. Se quiser o quê? Assar pro forno. Ah, assar? Aí fica pretinho, fica mais escuro, né? Fica. Muito lindo. Agora eu vou perguntar pro senhor: o senhor vende esses pequenininhos aqui também, não? Meu pequenininho não, esse é daqui, ó. Não pode? Vai desfalcar? Não, não tem problema não. Ah, eu acho bonitinho aí, de repente. Queria levar um? Eu quero. Um não, eu queria mais. É? Mas não sei se o senhor pode tirar da sua produção. Pode? Né? Pode. Então depois nós conversamos essa parte aí. Então. Nós vamos negociar fora do vídeo aqui. Ah, tá. Porque senão vai queimar seu filme. Deixa eu lá conversar com a turma lá. Vamos lá. A senhora tava fazendo o quê? Os fundos, dona Marlene, é isso? É. A senhora que começa? É. A senhora dá o inicial, então. E não pode ter errado, né? Porque tem que começar certo. Tem que começar certo, é os destalados e depois a senhora costura com a linha, é isso? É, depois eu levanto ela. Se depois... A senhora levanta também? Tá, vamos dar, amor. Ah, esse zoom é grande, né? Outro maior, é isso? Esse é maior. Esse é maiorzão, né? Ó, olha aqui o lugar que vocês trabalham, é uma delícia, ó. Tem um rio passando lá atrás, né? Então, né? Quem que consegue trabalhar assim, né? Fresquinho, né? Fresquinho. Ah, esse assim. Esse também é outro tamanho, né? Esse aqui é um outro balaio também, ó. É, esse é interessante também. Mas não tem pronto desse aí. Esse aqui tá assado, né? É o que o pai... Ah, já tá pronto? É. Ah, então, depois que terminar, nós conversa aí. Você quer dar seu Instagram ou não tem nada pro povo ver lá? Você mostra alguma coisa ou não? Não. Não? Ah, então... É, e manda pro... Você prefere que mande pelo zap do pai, né? A gente trabalha junto, né? Vocês trabalham junto, tá. Então, o que que você foi? Que você foi pra trabalhar em São José? Você achou que dava mais lá? O que que era? É, eu fui antes da pandemia, né? Antes da pandemia tava bom. Aí depois que deu a pandemia... Ah, você foi pra cá por causa da pandemia. É, as vendas que eu trabalhava com venda, as vendas caiu muito. Aí não tava... Compensando ficar lá. Compensando ficar lá. Entendi. Você casou por lá, não? É, eu, na verdade, eu sou casado aqui, eu moro em Baipendi, sabe? Ah, você mora em Baipendi? É. Ah, você vem e volta todo dia? É, vem e trabalho aqui, uma semana lá. Tá, ah tá, você não fica... É, que aqui o bambu é mais fácil, né? Tá certo. Aí você leva alguma coisa lá pra você fazer lá, isso? É, eu levo alguma coisa pra fazer lá, faço aqui. Mas o Marcos, antes de você ir pra São José trabalhar em loja de sapato, quem não conhece, Oscar, né? Uhum. É, o que que você fazia? Você fazia isso mesmo? Isso mesmo. E o que que deu na sua cabeça de ir para São José? É que depois da pandemia, por incrível que pareça, o artesanato subiu muito o preço, cara. Então, melhorou. Mas antes, né? É, você tava aqui. É. Daí você resolveu ir para São José. Por que que você resolveu isso? Que eu quero saber. Quero entender. Ah, eu queria trabalhar, ganhar, ter uma vida melhor, né, cara? Ter uma vida melhor. E tava bom. E tava bom. Tava bom. Ah, até se não fosse a pandemia. Tava bom. Entendi. É. Tá certo. E aí você pensa em voltar pra lá ou não? Penso, cara. Você pensa ainda?
cara, mas quem que trabalha na beira do rio, assim, esse lugarzinho fresco, a família aqui do lado, ó. É. A brisa, tem a brisa da natureza e tem a brisa cadela também, né? Você não considera isso, cara? Ou você tem uma ambição, assim, de ter mais dinheiro, comprar sua terra? Não, que é que eu gostei de São José também, cara. Ah, você gostou de São José? Eu gostei muito também. Então obrigado, porque eu sou joseense. Não, eu tô brincando. É que eu acho que sempre a vida na cidade, ela é mais complicada, mais difícil. E não tem a mesma qualidade daqui, né? Ah, não, a né? qualidade aqui é... tem nem comparação. É que eu acho que você é jovem, você não se liga muito nisso ainda. Não, né? Ligo. Liga também? Ligo. É. É que eu gostei muito de São José, cara. O que é? Os amigos? O que é? Tudo. É tudo? É. Minha cidade me ensinou muito, né, cara? É. Me ensinou muito. Tipo, o que a empresa, Oscar, me ensinou muito. Você gosta da... É, gosto. Eu acho que você gosta de trabalhar com a turma lá, né? É, gostei, deve né? Deve ser isso, né? Dona Marlene, a senhora vai fazer um aí pra nós ver? Pergunta então, gente. E se vem gente pedir pra fazer esteira de carro de boi, vocês fazem também, não? Ah, eu não faço, não. Não? Não. Ninguém aqui sabe fazer. Da família sua, né? É. De vez em quando vocês cortam a mão, não? Corta, acabou de cortar. Acabou de cortar. Não tem jeito, né? Não tem como, né? O Dona Malene só falou que conhecia meus vídeos. Como que a senhora encontrou os vídeos? A senhora não lembra? Foi por acaso? Alguém falou? Não, você foi no YouTube lá na televisão, lá, né? É. Aí eu fui lá. Eu sei, mas o meu primeiro vídeo que a senhora descobriu, a senhora lembra como foi, não? Ah, não lembro. Não lembra. É assim... Foi em casa, mãe? Foi? Foi na casa dele, aí foi pra mim lá. Eu não sabia que tinha, né? É. Aí vinha um bom, me fez xixi. Ah, mas foi ele? É. Vida assim na roça, né? É. Então... Aí eu fiz, direto. Que legal. Pra mim é bom que vocês conhecem, porque daí facilita, não precisa ficar explicando muito o que que é, né? Tem bastante seguidor, cara? Tem 1.600.000 já. Então... Tá bom, né? Nossa, pai. Eu não posso reclamar, Marcos. Faz quanto tempo você faz vídeos? Ah, eu acho que faz uns 8 anos, mais ou menos, que eu comecei a dar força mesmo, né? Porque antes eu já fazia. Mas aí eu vi que dava, quando começa a voltar anúncio, né? Eu ganho dinheiro. Então eu tô conseguindo viver disso já. Então faz uns 8 anos que eu resolvi falar, não, agora minha vida é isso aí, né? Eu também já tirei leite, já mexi com abelha, já fiz várias coisas. Mas eu gosto, agora eu gosto de fazer isso aqui. Eu vou na casa dos outros, não tem parada. Daqui a pouco eu não preciso nem ter casa mais. Eu tô falando sério, é. Eu fico na casa dos outros. É verdade. Só não pode ser muito exigente, né? Porque às vezes a cama não é muito boa. Ah, vamos ver como é que ela faz. Ô, Dona Marlene, de noite a senhora sonha com isso às vezes, né? Não. Não? Dá um tempo, né? É, quer esquecer, né? Quer esquecer. Ai, ai. Que... Olha só. Esse que fica mais escurinho, aí ele some com o tempo, né? Ele iguala a cor, não iguala? É. Daí uns meses é iguala a cor, né? É. Essa verde aqui? É, a verde escura, é. Aí pegar no sol, ela acaba a cor, é. É, acaba a cor, é. Fica tudo igual. Ah, que nem essa aqui, né? É. Essa uma aqui, é. Falar em sol... Será que chove hoje, não? Ah, vai chover. Vai chover, você acha? Esse ano tá bom de chuva, né? É. Vai ficar até quando aí? Eu vou ficar mais uns dias, até acho que meio da semana que vem. Que bom, cara. É, vai ficar bastante dia. Que bom, né, cara? O lugar lá é muito bom onde você tá, lá. Lá em cima é bom? Ah, é bom demais. Eu morei um pouco lá também. Ah, você morou lá em cima? É. Acaba pra baixo. A casa mais para baixo. É. Mas você trabalhava para a pessoa lá, é isso? Não, eu fazia artesanato. Você alugou a casa? O que é? Eu aluguei a casa. Ah, você alugou deles lá. E trabalhava com isso mesmo?
Mas você trabalhava lá? Lá. Lá em cima lá mesmo. Em cima. Então, eu vejo vocês fazendo isso. Qual que sai mais, né? Tem uns balainhos pequenos, balainho grande, esse que se chama de tipo vaso, né? Uhum. Qual que é a coisa que o povo gosta mais, Marcos? O povo gosta mais. Tudo praticamente igual, né, cara? Sai é meio igual. Sai ao mesmo tempo, quantidade daquele ou mesma quantidade daquele. Tá. É. E na verdade, quem que vê isso é seu tio, né? Porque ele que traz as encomendas, né? É. Isso? Você tem filho, Marcos? Tenho uma menina. E ela tá com quantos anos? 5. E ela não pede pra fazer já também? Não, não, nunca pediu. Não. Porque às vezes a criança quer fazer a mesma coisa que o pai com a mãe, né? Não, é. Mas a sua filha não? Não. E se ela pedir, você vai deixar? Eu acredito que não. Por quê? Explica pra mim. Porque você quer uma coisa melhor pra ela? Quero uma coisa melhor pra ela. Ah. Não que eu não tô desmerecendo esse serviço aqui, que é muito bom, cara. É. Mas isso aqui machuca muito a mão, essas coisas, sabe? Sei. Exige muito da pessoa. Aham. Uhum. E não dá pra trabalhar de luva, né? Não. Não tem jeito. Aí não tira muito, muita renda. Deixa eu ver como que a mãe tá fazendo ali. Ah. A senhora tá apertando agora, né? É. E depois, a partir dessa cestinha, sobe? Não, depois põe a alça, só pronto. Esse é outra coisa, então? É outra coisa, hein? Ah, esse é outra coisa. A senhora já morou fora, dona Marlinda, aqui? Não. Nunca morou? Não. A senhora nascida no bairro aqui? É, nasci na roça mesmo. É. Antigamente aqui tinha menos casa ou tinha mais? Tinha menos. Menos, né? Menos. E esse povo chegando aí não assusta a senhora? Muita gente. Vai virar cidade aqui. É bom, né? É bom? É bom. Mas aí vai acabar o sossego seu, não vai? Vai nada. Vai nada? O pessoal é gente boa. É? É. Ah, então... Eu gosto deles, eles passam aí comendo a gente, né? É. Muito bom. É. Aí, gente boa. Não, é bonito esse. Eu gosto até sem alça esse aí. Sem alça? Eu gosto. Mas tem que dar acabamento ainda, né? É, fazer aquela passar, voltinha. Que... Eu quero. Daí. Ah, vocês fizeram uns tantos aí pra mim, eu quero, porque eu levo. Eu dou de presente pras pessoas. É? É. Ah, falar nisso, a senhora conhece sabão de cinza? Conheço. A senhora já usou? Já, minha mãe fazia muito. A mãe fazia, né? Alguém aqui faz no bairro, não? Não. Ninguém faz, todo mundo compra pronto do outro, né? É. Ou algum faz com soda e óleo também, né? É, aqui a mãe tem... faz. Ah, com soda e óleo? É. É. Muito bom. É bom também? Nossa. A sua receita como que é? Ai, de cabeça eu não sei. Vai álcool, vai açúcar, não? Não, meu é detergente. Detergente. Soda. Soda. Sabão em pó. Água. Água. E o óleo. E o óleo? É. E as quantidades a senhora sabe na hora lá, né? Sei na hora. A senhora usa máscara pra fazer, não? Não. Não? Mas é aquele gás a soda, que... né? É, não mas é bom, não. De longe, assim. Ah, a senhora fica longe, é. Fica longe. Aí, ó. Nossa, eu acho lindo isso aí. Se desse pra conservar essa cor, né? Então, é. Ficava legal, né? Mas eu acho que pra conservar a cor tem que passar algum produto, né? É. Não, mas é bonito também. De qualquer jeito. Ô, dona Marlene, eu não sei, parece que o pessoal falou que vocês são evangélicos ou não? De qual denomina, qual igreja que vocês vão? Assembleia de Madureira. Assembleia de Madureira. Mas a senhora já nasceu dentro de uma família que era da Assembleia ou a senhora mudou? Mudou. Mudou. O pai e a mãe era católico? O pai é católico, minha mãe era evangélica. A sua mãe já era evangélica? Mas de qual denominação? Presbiteriana. Ah, presbiteriana? Mas tinha aqui ou era lá em... Tinha aqui. Aqui no bairro? Tinha presbiteriana? Mas então, e daí? A senhora cresceu com o pai católico e a mãe... É. Como que era? Não dava confusão isso? Não. Mas a senhora ia nos dois? Não, ia só no da mãe. Só ia no da mãe. E o pai não achava ruim? Não. Não? Não. E o Marcos? O Marcos cresceu dentro da Assembleia também? Uhum. E você segue? Não, você não. E a mãe não acha ruim com você? Acha, mãe. Acha, mãe.
Então você não segue nenhuma religião, assim? Não. Alguém falou que aqui em São Pedro parece que tem 20 igrejas evangélicas? Não, tem. É menos? 9. O que já é bastante, né? É bastante. Eu vi o católico, né? Junto com a católica. Tem 29. É? Tem 29. Não, ele falou junto com a católica. Tem 9. Tem 9 com a católica. É. Ah, tá. Mas daí tem nos bairros também, mais afastado. Aí é outra coisa, né? Não, é aqui no é, é. É 9, então. Então eles exageraram pra mim. Ele fala 20 e... Será que eles estão contando Piracicaba, tudo? Não, é outro bairro, né? Não fala 20 em... Como que eu vou te explicar, cara? Em forma de dizer, né? Ah, é 20 é muito, né? Muito. Ah, tem umas 20. De tanto que tem é 20, isso. Entendi. Tá certo. E a sua esposa, Márcia? Que igreja que ela é? Também não vai nenhuma religião? Ela é católica. Ela é católica. É. Quando vocês cortam esse bambu, vocês cortam com o quê? Com facão, com serrote? Machado. Ah, machado. Machado, cavadeira. Cavadeira? É. Como? Por que que a cavadeira? Nossa. Como é que é o serviço da cavadeira? Mostra uma pedrinha pra ela. Ah, esse aí. A turma algum chama de vanga, isso não? Isso. Cavadeira se chama? É, cavadeira. É isso. Ah, tá. Entendi. Depende da posição do bambu, né? É. Às vezes é mais fácil tirar. Nossa, isso acabou com bambu, cara. Que legal. Bacana. Muito, muito interessante, cara. Que fica levinho e forte ao mesmo tempo, né? Legal. Ô, gente, mas então acho que era isso a nossa conversa. Ah, eu vou perguntar uma coisa pra dona Marlene. A senhora, eu perguntei, né, pro seu marido. Antigamente era de um jeito, hoje é de outro. A senhora acha que melhorou ou ficou mais difícil? Ah, melhorou. A senhora também melhorou. E vai melhorar mais, né? Porque vai virar mais cidade aqui. Mas a senhora tá bom. Tá. E as comidas? A senhora come as comidas de antigamente ou a senhora mudou sua alimentação? Mudou, né? Mudou? Mudou. Que a senhora... Por exemplo, um bolo de fubá a senhora ainda faz? Faz. Isso a senhora faz? Faz. Carne de porco na lata? De quando, né? Faz tempo. Mas a sua religião permite comer carne de porco ou não? Permite, não tem problema, né? Tá certo. Mas de vez em quando vocês comem essa carne de porco que vocês matam ou que vocês ganham de alguém ou compram? Vocês compram, né? Vocês compram. Tem gente que mata aqui no bairro ainda, né? E assim, chouriço, tripa, essas coisas não? Chouriço não. Não. Aí não comeu. E aquela farinha de milho, vocês usam? Usa. Isso aí é de lei, né? Café da manhã da senhora, como que é? É bolo de fubá, pão. Pão. Que antigamente não tinha pão. Não tinha. Ou a senhora não tomava café com leite e farinha de milho, não? Tomava, né? A senhora conhece aquele café de garapa que fazia? Espremia o caldo de cana. Ah, não, meu pai fazia. O pai fazia? Ele tinha um engenhozinho de madeira, não? Tinha. Daquele que precisava duas pessoas para rodar? Uhum. Como que chamava esse engenho, você lembra? Eu não lembro. Mas tinha um nome, aquele negócio. Tinha. Escaçador, será que é isso? Ai, meu Deus. Não era esse nome. Que lá para São Paulo chama escaçador. Não lembro. Não era esse nome. Mas tinha um nome especial. Tinha. Aí botava o pó nesse, né? É. E aí tirando as espumas, né? Jogava fora. É verdade. A senhora não tem saudade de beber isso? Tem. Tem. Tá bom. Foi, minhas crianças não sabem o que é isso, né, amor? As crianças não sabem, exatamente, é. E doce, a mãe fazia? Fazia. A senhora faz ainda, não? De vez em quando eu faço, né? Do que a senhora faz? De abóbora? De abóbora, rei doce, doce de leite. Doce de leite? É. Opa. Então, tá bom. Ô, gente, eu não sei se vocês querem fazer uma foto, vocês três juntos. Pode ser, não? Pode. Pode? Então, vem aqui, vocês. Vem aqui, que é mais bonito aqui. Vem, Yasmin. É mais lindo. Oi? Tem uma menina lá dentro. Vem você também, a menina, como que ela chama? Yasmin. Não, fica mais pertinho, todo mundo. Manda ficar aqui, né? Em frente do bambu? Isso, em frente do bambu, é. Mas eu queria que vocês. Isso, chega mais perto. A menina, vem? Oi, Yasmin. Oi, Yasmin, vem aparecer no vídeo. Não quer vir, não. Não quer vir, né? Isso, o filho no meio. Gente, muito obrigado, então. Obrigado por me receber aqui. Tomara que renda bons frutos para vocês o vídeo e dê mais visibilidade para vocês.
É isso aí. Até o YouTube, até quando chegar no YouTube, aí vocês vão ver, né? Espero botar logo. E eles falam que é Cachoeira do Una, é isso? Cachoeira da Itaúna. Itaúna, isso aí mesmo, é. Nossa, que legal aqui. E essa água é meio limpinha, não? É limpa. Ela tá dessa cor por causa do... Choveu bastante. Por causa de chuva, né? É. Nossa, que gostoso aqui, né? É bom, cara. Minha infância foi aqui. Olha que beleza, cara. Já pensou a infância aqui nesse lugar? Ah, é bom demais. Também todo mundo sabe nadar. Cara, eu fico bobo você falar que você prefere São José, viu? Isso aqui é muito lindo, cara. Olha só. Olha que beleza. Porque, olha, areia mesmo. Parece que tá numa praia. Não, é areia. Eu falo pro José que é praia aqui, eles dão risada de mim, mas... É verdade, é. Muito legal. Tem até onda, né? As ondas aí.